comigo como se eu fosse um bebê, tá? Eu sou praticamente um adulto. Elizabeth. Gabriel, vai assistir, Gabriel. Ui, tá lá com biscoito. Beijo. Esse é o menino mais bonito da câmera. De todos, ele é o mais bonito. Tudo nele é bonito, até o sorriso. Você não guardou aquela flor? Guarda essa flor, Vitória, ela mora cheia. Guarda aí, Gabriel. Isso não é dá. Vai puxar, quer ver? Que lugar.